parada. Aí chegou lá, deu overbook no voo, deram no voo direto pra ele. Estamos aqui na primeira partida da semifinal entre Noel e Michael. Noel, Michael passou uma bola boa. Noel agora pegou a partida. 8 pontos, Noel. Partida encerrada. Um a zero, Noel. Ganhar essa partida, enfrenta o Pernambuquinho, que acabou de ganhar do Menino Novo de Goiás por 4-2. Podemos ter uma revanche no desafio entre Noel e Pernambuquinho. Lembrando que mês passado o Pernambuquinho ganhou do Noel num jogo de 3 bolinhas. E hoje a gente pode ver esse mesmo confronto agora. O sinucão, que é a especialidade do Noel. Noel saiu mal, Michael já pegou o pato, matou pro meio. Partida com as bolas todas na pinta. Matou 2 no meio, já preparou pro canto do 3. Parou 4 para o meio. Jogadores, o Michael é o fenômeno da mesinha, agora jogando no mesão, demonstrando um ótimo desempenho também. Matou 2-4, preparou bem o 3. Com o pessoal que joga mesinha, os atletas que jogam mesinha, eles costumam preparar as bolas para o meio, coisa que quem é acostumado a jogar o sinucão não faz. Eles têm muita facilidade em matar as bolas no meio. Aí, partida encerrada já. O Michael vai trancando a partida, vai de 5 no meio. Agora vamos ver se ele vai trancar. 6 no meio, muito bem jogado. Como eu disse, jogadores que costumam jogar mesinha tem uma visão muito boa nessas bolas no meio. Michael fechando a partida desde a primeira bola. Noel saiu mal e não jogou mais. Agora o Michael vai jogar a última bola de canhota e cantou limpeza de pele na caçapa do 3. Vamos ver. Boa bola. Trancou a partida. 1-1. Jogando a sinuquinha muito bem, os números da sinuquinha do Brasil, eles treinam todo tipo de regra, eles sabem que a hora que ele participar desse tipo de evento. Se
der chance, aí eles vão trocar as partidas. Primeiramente tem que segurar a defesa para depois atacar. Eu acredito que o Noel não vai perder para ele esse jogo, porque querendo o Noel é um jogador bem experiente já na segunda. Eu acredito que ele vai ganhar esse jogo, até que para cá as partidas bem elevadas. Aconteceu aí essa jogada aqui, ele entregou a vermelha, que o Mike muito bem executou a jogada. Eu acredito que agora para frente vai mudar o estilo de jogo do Noel e vai se dar bem. Essa é a jogada do Noel, está preparando dois, acredito que ele vai preparar o quarto agora. Logicamente ele vai tentar já colocar a bola verde, que é a bola 3. Ele marcando esse 3 aí já praticamente definindo a partida. Marcou muito bem, preparando 5 para ir para 4. Novamente fez jogadas simples que conta muito na sinuca, não adianta ficar colocando muito efeito, é mais jogadas simples que rende o jogo. Como eu falei, né, deu um pouquinho de colocação muito péssima, mas ele controlou a jogada e está aí. 2-1, Noel. O Noel é um jogador, quando está pegando bem, é muito difícil segurar ele. Se você não segura ele na defesa, ele praticamente fica comando o jogo. Porque bola nenhuma está difícil para ele. Tem uma agilidade muito fácil de se jogar. Ele bate muito bem nas bolas. E vai preparando bem agora. Vai! Vamos agora para a quarta partida, 2-1 Noel. Estou eu aqui junto com o Bebeto, grande campeão. Cara querido por todo mundo assim. Foi eliminado no torneio justamente pelo Noel. Uma partida muito bonita ontem. 6-4. Marcos saiu muito bem. Noel jogou, vai faltar força. De qualquer maneira. Gustavo falou e faltou força, assim como se diz, a pessoa não quer entregar a partida. Vai arrastar para pegar o ar. Aí, comentários do Cobrinha. Assim, tem uma jogada aí, matando 4, arrastando, mas é uma jogada que não existe. Aí só tem a perder. Se bater mal, não vai pegar uma bola e matar e preparar uma defesa que ele fica praticamente perdido a partida. Porque essa regra nacional é uma regra dinâmica. É tipo assim, quase um running ball. Um com chinês, que é rapidamente. Não é tipo a regra inglesa que você tem que fazer grandes jogadas para definir a partida. O Noel fez uma jogada de defesa aí, que ela deixou o Mike de uma maneira difícil de se defender, vai ter que fazer uma jogada assim, como ele fez aí. E o Noel tá na frente que tem a jogada na mão. Ninguém aqui passa perto do Noel. Provavelmente vai tentar pôr a branca atrás do set. Um pouco de força. Mas vamos ver se o Michael vai arriscar o 6 no meio, descolando o ice. Mas você também pode ir, você fica bem, matou, jogou pra boca, bela jogada do Mike.
faltou mais uma vez o Noel, a paciência. Abrindo a bola mais, seis por meio, tá muito fácil de se matar. O Noel tinha que ter mais um pouquinho de experiência para sempre deixar a bola da vez colada. Se deixar aberta, certamente o Mike vai acertar qualquer bola para parar da vez. Seguimos com o Michael, matou a bola 12 no meio, preparou 3. Nove pontos, Michael. Se matar esse 3, preparar bem, já é partida sem fim. Aí, meu amigo Gustavo. Assim, é o seguinte, certamente a idade conta muito. A diferença de 10 para 15 até 20 anos é muito difícil a pessoa se falar em termos de neuro. Assim, é um esporte que depende muito do neuro do jogador e a concentração. É isso. O Michael deve ter provavelmente menos da metade da idade do Noel. Tá matando muito bem, tá preparado. Lembrando que o Michael é famoso por ser um jogador de mesinha. Hoje tá jogando na mesa de 2,84 com tap em 3. Tá jogando muito bem. A partida já está encerrada. E até agora, praticamente 4 partidas trancadas. Lembrando que esse jogo vale uma vaga para a final, para enfrentar o Pernambuquinho, e leva quem fizer 6 partidas primeiro. Noel não saiu bem de novo. Essas bolas 6 no meio, todos os atletas estão matando muito bem. Entretanto, as melhores saídas desse torneio têm sido com a vermelha quase colada na tabela. Fez uma jogada arriscada que não deveria ter feito. Eu acho que praticamente o Noel agora tranca essa partida. Espirrou o taco. Acho que bateu nervosismo e ele bateu mal na bola. Lógico, não é o estilo dele, né?
sinucão. Jogou a bola simplesmente, simples, pegando o pato pro meio, que é uma jogada que a maioria dos jogadores de sinucão não faz. Dois, três, quatro. Falta de experiência, não deveria ter jogado
essa bola com essa força. Porque qualquer outro que você preparar ali nessa jogada, estava em seguimento da jogada. A bola certa do jogador aqui nesse momento é o 5, assim, travando a branca no fundo, na tabela do lado esquerdo. Tá vendo? Sim. Falar que tem 4 voltas do Brasil. Matamos 3, muito difícil, mas foi uma maneira muito desagradável para poder defender a bola 2. Desses meninos que jogam semifinal, estão com os nervos muito afiados. A bola que ele matou no meio aí, que ninguém jogaria essa bola para cair. Matou muito bem, preparando 5, até mesmo 4 para ir para 3. Entre eu e ele, eu tava saindo.
chutando pra ele e ele saindo chutando pra mim. Só que ele tá saindo completamente deixando as bolas livres pro Michael. Jogador de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Lúcio, jogava sempre dessa maneira que se fazia. Ele pegava as jogadas tudo para caçar bola do meio. Coisa que não é viável, assim. Mesmo ele ganhando o duelo, ele está jogando de uma forma, se tivesse uma pessoa do lado dele para explicar como é assim a jogada, ele não jogaria dessa maneira. Porque ele tem potencial para isso. Aí, agora vai fazer, se não me engano, 4-2 e 5-2. 5-2. E praticamente deixando o Noel numa situação difícil. Aí o Mike fazendo 5-2, vai continuar atacado, vai se aquecer. Matando 6, perfeito, preparando 7. Ele optou pela bola 6, novamente. Joga muito fácil, né? Muito simples. Tá aí o Mike fazendo 5-2. Thank you.
pessoal. O Michael jogou simplesmente o jogo dele, jogou simples e conseguiu vencer o Noel de 6-2. O Michael tá de parabéns. Acabou o jogo aqui, o Mike jogou muito bem, 6-2 para ele, realmente o jogador deu a bola, eu tive a passagem, mas realmente o Mike aí vem na sua cola, se destacando com o toque de bola, eu acho que ele não é de jogar muito a América Brasileira, mas dá show em qualquer jogador do Brasil. Parabéns, Leandro. Obrigado, Noel. Falou, galera. Para mim foi um prazer e satisfação jogar com o nosso amigo Noel, um grande atleta, e sou feliz de ter vencido seu campeão, tamo junto. Valeu. Valeu, pessoal. Um abraço a todos vocês.